fantasma, Lara. Tum-ta. Assim. Tum-ta. Como foi que ela morreu? Algumas crianças têm amigos imaginários. Lara tinha um fantasma. Como é que eu pude esquecer a minha própria irmã? É a Lara. Ela quer me contar alguma coisa. Eu não tô louca, eu sei que é real. Você já tinha visto? Eu senti pela primeira vez que não tava sozinho. Esse é o meu fantasma. Qual é o seu?